Mostrando para vocês aqui o atendimento na casa do cliente, essa Samsung aí, a lave seca, modelo WD-106, mostrando aí que ela tá com cesto, né, totalmente solto, né. Esse problema aí acontece quando ela quebra o eixo tripé e danifica ali toda a parte dos rolamentos e a mecânica. E se o seu equipamento está fazendo ruído na centrifugação, pare imediatamente de usar o equipamento e chame o técnico da sua confiança. Aqui a gente vai passar o orçamento ao cliente, né, da troca do eixo tripé, com a parte completa do mecanismo mais a limpeza